Tirar a live? Você vai compartilhar também? Vou. Vamos compartilhar mesmo? Sim, sim. Hã? Nossa, eu perdi... dois clipes. Aham. Sim. Não vai não. Não se esqueça de compartilhar no meu grupo. Espera, eu vou mandar uma mensagem lá na live do Lucario, sabe? Uhum. Das lives, não sei o que. Qual é o nome do canal dele? É Luke Hardcore, não sei. Hard. Caraca, não tô achando agora o canal dele. Peraí, eu vou mandar o. Peraí, eu já vou mandar o link aqui do canal. Manda aí pra mim. Caramba, com o notebook. Desculpa, gente, perdão, eu não sabia que ia dar esse erro técnico. Desculpa, eu acordei agora, tá, gente? Eu acordei agora. Tô morrendo de sono, tá? Desculpa aí, pera aí, rapidinho. Ó, fazer vocês verem que eu não tô mentindo, ó. Ó, tá carregando aqui ainda, ó. Olha a brincadeira, sacanagem, né? Eu tô morrendo de sono porque ele faz dois dias que não dorme. Você não tem como ler os comentários de vocês, senão fica complicado, né? Marcos? Beleza, eu acho que o primeiro... Tá, isso aí como é... Não, mas é partida online é complicado. 11 de abril, caraca, hoje era pra me estar pagando conta. E eu tô aqui jogando. Só um minuto, gente, rapidinho. Demora! Ó, quem tá lá na live dele? Quem? Quem? Aê! Quem mandou a mensagem primeiro? Eu tava na hora. Ah, do Boninho? Uhum. Esse que dá, fica é lá que eu computador conhecia. Da Xuxa, gente. Computador da Xuxa eu não recomendo pra vocês, tá uma merda.
Salve aí pra quem tá chegando, tá, galera? Desculpa não tá respondendo, é porque essa merda do notebook tá um cocô. Deixa eu mudar de lado esse fone aqui. Peraí. Só um minuto, gente, só um minuto. Eu já vou responder vocês, calma aí. Ele tá faz hora. O notebook aqui é da Xuxa, mano. Xuxa do mal. Vai passar mal. Xuxa do mal. Xuxa do mal, meu. Manda beleza, um salve aqui. Na live, né? YouTube. Na não, dele? Ah, é do YouTube, mano. YouTube, YouTube, YouTube. Isso aqui, ó. Beleza, galera. Aí, agora sim, agora eu vou poder ler. Vou ler desde o início, galera. Só pra não deixar ninguém no vácuo, tá, gente? Pera aí. Vamos fazer isso, vamos fazer. Pera aí, vou deixar. Vou ler desde o início aqui pra deixar ninguém no vácuo, pera aí. Bate-papo. Só um bate-papo. Deixa eu ver aqui. Oi, Dovana. Bem-vinda. Marcos Reverso, doce de leite. Salve. Ah, não vai fechar o canal. É, Marcos. Vinícius, Lord Knight. Todo mundo. Doce de leite. Vinícius, Jason, Vorre 5. Salve. Karina, eu tô super chateado contigo. Karina, você me magoa. Mago. Ai, quem mais? Lorde Gu, salve meu querido. E aí, mano, beleza? Tá todo mundo mutado, tá? Então não tô conseguindo ouvir ninguém, gente. Like, valeu, gente, obrigado. Sejam bem-vindos aí, deixa eu ver quem mais mandou mensagem. Doce, fala X-Mascarado, salve meu querido special. Hi, my friend, welcome. Kali, bem-vinda, princesa, tudo bom? Seja bem-vinda. Porque o que eu fiz lá na live do Type, você tava lá, não me deu um oi. Uhum. Você não falou comigo. Eu fiquei como? Fiquei de cara no chão. Aí eu falei, como assim? Como assim a Karina não me viu? Mano, depois passa no meu canal. Beleza, mano, tamo junto, claro. Olha aí nossa querida Cloquei, nossa querida Ju, seja bem-vinda, Ju. Olá, Ju, tudo bem com você? Salve, Alencar, José, mano. E aí, beleza, brother? Quanto tempo, como é que você tá? Luke, desculpa não comentar que eu tô conversando com a minha amiga. Quanto tempo? Como assim? Então, né? That's okay. Isso aí, galera. Boa tarde, não. Cloquei, bem-vinda. Não era nem inscrito no canal dele? Gente. Nossa, gente, desculpa. Desculpa demorar um pouco, gente. É que realmente a conexão do nosso book não estava funcionando. Fala lá pra ele. É nóis, mano. É isso aí, Alencar. Tamo junto, meu brother. Obrigado aí pela presença. Pô, Karina, fiquei muito chateado, Karina. Sério mesmo. Karina me magoou. Beleza, galera, vamos lá, hein? Gente, essa personagem é muito boa em stealth, cara. Eu gosto muito dela. Fala, DJ Malloy, meu querido Ailton Senna, salve! Desculpa, não falei dizer o nome, eu esqueci. Melhor que a Karina. Acertou, né? Já. Já? Eu ainda falei, já escolheu? Eu tava umas duas vezes, ela não me viu, caraca. Ah, Taira. Nossa, mano, fiquei no vácuo. Vim pelo Vinícius Lorde. Opa, manda um beijo, um abraço pro Vinícius Lorde lá, mano. Merece beijo lá. Não, né? Tá podendo jogar não, cara? Beijo, não. Sei de quem tá falando. Com mais tarde agora? Ah, mano, caiu. Caiu a sessão. Gente, quem é que tá com um ping ruim desse, gente? Um beijo, ah, não. Não, mano, o ping tá horrível. Hã? Ele falou o quê? E olha lá, o Thiago saiu da party. E olha lá, caiu. Caiu, gente, caiu. Desculpa, ele me perdoa, tá por favor. Errado. Bilingue, quem é bilingue? Night! Não, caiu a sessão dele lá. A todos, Jason na área. Fala aí, meu querido.
que foi, Cloquei? Que houve? Look, I miss you so much. Eu também senti muito sua falta. What? Peraí. What the name? E olha lá, deu ruim. Amor, por que, Pandinha? Prepare for battle. Amor, por... Five, four, three, two, one. The battle has begun. Aí sim. Bora jogar, bora jogar. Paladins, começou já. Ah, eu não gosto de jogar desse lado. Caralho, eu já tô aqui, cara. Tá. An enemy has drawn first blood. Ah, tô por trás. Enemy killing spree. Ajudinha aí, gente. Vamos lá, gente. Dá uma forcinha aí pro canal, gente. Hoje é dia do Jason, mano. Hoje é dia de, sabe? Vini. Beleza, mano. Tamo junto, Vini. Obrigado mesmo. Nada, Karina. Eu não sou de ficar guardando rancor, não. Jamais. Enemy Rampage. Qual o nome do PS4? Calma assim, batata, Crush. PS4zinho, ó. Não, outro Batata Clutch. Crash. Qual o nome do PS4? Ah, não, sai dessa. Nossa, perdendo o Nós vamos tentar matar ele. Attack up the middle. Flank right. Point spawning in 15 seconds. Flank right. Escape route ready. 5, 4, 3, 2, 1. Não, ele tá jogando. Ele tá jogando o jogo sexta-feira 3. Sério? Oi, pandinha, hein? Falei pra nós jogar junto. Au! É, careca. Um PS4 é... Caralho, como que é? O Batata quer jogar com a gente, ô. Não, o que eu tenho que passar pra ele mesmo? É. A PSN? Qual que é a minha PSN? Manda o meu. Minha PSN? Manda pra mim, ok.
Manda lá no comentário então, Vini. Enemy rampage. Pensando em linkar P9 2018, né? É que ele não tá na live, eu acho. Pode ser, né? Mas tem que ver se ele não é zoeira, hein? Né? Me cai bem jogar com zoeira ou não. Acho não, mas tem que. Se não der, se ele não for de boa, exclui ele. É então. Caraca, como que é? Mandaram aqui. Alencar P9 2018. Pronto, aceitei. Né? Aceitei, vamos ver se é ele. Tem um convite aqui. Deve ser. É ele mesmo. Coladinho. Batata Crush, nome dele aqui na live. Que isso, como assim? Já falou. Não te acho não, é mó legal. Que isso. Ah, select your champion. Ah, o Rafael. E aí? Tyra. Alisson 83 em toda parte. Quem que é esse Alisson? Será que é ele? É ele que mandou. Rafael C4. Nossa, tadinho, que aí. E aí, não vai falar nada não? E ô, Batata, tá aí na parte? Alisson.
Customize your champion. The hunt calls. Eita, nós tá em uma partida. Depois convida ele, ó, Ricardo. Hã? Nós tá em partida, cara, depois convida ele. E aí, galera, aqui é o Marcos. Quem? Eu tô com o X mascarado aqui. Então, galera, a gente tá fazendo esse vídeo. Entendi, convidar ele pra quê? O grupo, pra jogar com nós. Ah, tá. Comida ele, ué, você que não tem como dar você. The battle begin. Ô, Pantinho, a culpa é minha, relaxa. Coloca a culpa no Vini, não. Ah, vou morrer. Morri. Falei que ia morrer? Ah, sim, tá bem. O que ela tá falando aí? Que ela não tá brava com mais, não. Ela tá zoando. Tá bem, né? É que eu falei que o pé em mim, de certo. Ela falou que é uma amor de pessoa lá. Você acha? Ela é? Ah, aqui. Nossa, o cara tá de novo. Você ia falar que não é amor de pessoa? Mas é. Ela é brincalhona, cara. Curto gente assim que brinca, tá ligado? Tá zoando. Tipo, zoado. Overtime. Certo, tá ligado? Não aquela zoação que é, tipo, pra deixar a pessoa magoada, sei lá o que. Aê, daqui que matei um. Bom. Matei outro. Payload. Aê, mais um. Nós chamamos você de amor de pessoa. E você não ia falar com você? Você viu isso, ô Alecá? Nem vi, mano. Nós chamamos ela de amor de pessoa. Ela chama mais de carro. Né? Caraca. Hã? É que não consertou, né? A gente não consertou porque não deu certo. Nossa, Patinha! Nossa, não foi! Ela falou que nunca foi amor de pessoa. Cara! Essa aí é minha. Hã? É, mano. Matei mais um. 6 tiros. Rapaz, só voltou ao normal aqui, hein? Caraca, mano. Caralho, que foi?
Boa! Salvei. I'm not finished. 30 seconds remaining. Ai, morri. Tô bem, cara. Tá falando. Deixa eu ver. Ah, nem se vai ficar, não. Fifteen seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Aê, boa! Tá em live, né? Tá aparecendo pra mim. Tá com quantos minutos de live aí? 26. Tô com. Point spawning in 15 seconds. Ah, primeira vez que você abriu o dinheiro que eu. Caraca. 5. Tá, mas. 3, 2, 1. Não, claro, sabe, traz smartphone novinho. Aqui. Olha, cara, seu título da live tá errado. Por quê? Ah, entendi já, ó, bandinha. Por quê? Ela falou, nem cara, seu título da live tá errado. Mas por quê, será? Lembra que ela falou agora é Vivi? Ah, ah, até que eu acabou de falar, tinha que ser Paladins com a Vivi. Ah, vai ferrar. Já tá aqui. Vou ficar um mês pra jogar também agora. Negativo. Não, não, não pode. Toma. Enemy killing spree. Por que não? Se quiser perder a amizade, tá bom. Morre. Oba. Amizade que tem, cara. Comigo? Não. Então. Ah, mas tem um que gosta de mim. Hã? A pandinha no teste aqui de lá. Eita! Não, eita. Nada a ver. Ai, tô botando uma coisa de pandinha, não de pandinha. Ai, morri. Vai gostar? Com certeza não, né? Caraca, vai ficar assim, faz... que ela falou? Fica assim fazer live que corta a sua. Eita, feio. Ah, perdemos o objetivo. Não, podemos perder o objetivo não. Quero ganhar, né? A Pode vai cortar minha língua fora, caraca. Viu? A pandinha do mal, né? Eita, lindo. Ah, mentira que eu não matei, ele morreu, ele me matou primeiro, mano, mentira. Mata! Caraca, eu entendi isso. Ai, eu odeio isso. Corinha. Não foi eu que matei, gente. Thank you.
isso aí, time. Seconds remaining. Nossa, não tem medo. Fifteen seconds remaining. Ah, tinha pouca vida. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two. 207. Overtime. Tá com 209. Perdeu 2. Prorrogação. Não, prorrogação não. Aí, tomara que ele não seja o máximo. E se você ficar sem fazer lá, vou levar a tia pra minha casa. Ô, louco! Oba! Você fala oba ainda, mãe? Que isso? Caraca, vai ficar sem mãe! Vou ficar sem mãe? Vou ficar morando sozinho aqui em casa? Vai. Melhor ela? Mas você falou opa quando ela falou? Ué? Caraca, velho! Fiquei furioso agora, vou matar todo mundo agora. 4, 3, 2, 1. Me deixou com raiva, me deixou com raiva. KKKK, ah, adoro a tia. Com a minha paixão. Você é minha paixão, minha vida, meu pai. Não, vai lá com o pandinha agora, vai lá. Não. Você falou, opa, vai lá. Pode ir lá com a pandinha. Pode ir lá com a pandinha, vai lá. Perdi, perdi a mãe. Toma. Ai, ai, não. Fogo não. Nossa, bom, matei dois. Uma vez só. Perdi. Enemy killing spree. Killing spree. Perdi o Playboy. Ei, pandinha. Vai ser o jeito, perdi a mãe, né? Não perdeu, não. Perdi. Não perdeu. Vai fazer eu chorar, chora de merda. Boa, time. Fiquei com raiva. Matei 8 em sequência também. Deixaram com raiva. Só falta 19 dias pro meu aniversário. Vocês querem me fazer eu ficar chorando? E ó, dia 30 é aniversário dela, pandinha. Dia 30? É. A minha cara vai morar com a Sun Cartinha, olha que ideia. A minha cara vai morar com a Sun Cartinha, que nada. Aê, time! Vamos ver 65. Have you met my friends? Se eu morrer, eu levo um. Levei dois também. Toma. Matei três. Toma. Caraca, velho. A pandinha me deixou furioso. Toma, quatro. Ai, morri. A pandinha me deixou furioso. No dia aniversário pra tia, pô. Vai ter sim, vai ter churrasco, pandinha. Churrasco, torta paulista. Eu vou viajar pra ir, hein? Pode vir, ô Vini, tá convidado. Você e a pandinha estão convidados. Bom, eu preciso viajar pra ir.
Ô louco, churrasco, agora eu vou mesmo. Mata mais um também. Acho que eu não vou não, porque tava perdido. Vem logo. Já vai me matar ali, hein? Toma, matei mais um. Matei mais um. Tô ficando visto nesse negócio aqui jogando no PS, hein? Cuidado, hein, gente? Comigo. Cuidado, hein? Não queira jogar comigo contra, hein? Ah, você quer acertar eu? Se eu vir não for na festa, não vou lá. Ah, para, pudinha. Vem. Claro que eu não vou. Para, mãe. 15 seconds remaining. Se o Vini for na festa, eu não vou. Kkkk. 7, 6, 5. 2, hein? Vocês dois, hein? Já matei quantos? Eita, pensa, matou quantos, Vini? Vê aí. Nesse botão preto para o grande. Segura ele. Matei. Abate. Abate. 5, 4, 3. 2, lá embaixo, 1. Não aparece, ó. Você tem crédito, tem abates, mortes, eliminações. 32, caraca! Matou 32? Aham. Uh-huh. Morreu quantas? Morri 17. Eu matei 28, morri 7. Caraca. Morri menos que você, mas matei menos. Eu fui primeiro, viu? Sim. Matei 33. Parabéns. Você é louco, até parece que vou mostrar meu rosto. Oxe, ué. Por que não? Oxe. Toma, matei mais um. Mais um. Mais um. 31. Ah, tá disputado isso aqui, hein? Aí o time vai sonhando, ah, com dinheiro. Boa, time. Ó, oh, Rafael, boa, Rafael. Como assim, velho? Melhor jogada, isso aí. Vamos ver a jogada dele. Ô louco, parabéns. Eu não falo pra ninguém que eu sou. Como assim? Por quê? Ah, não, vai que sabe de dedinho. Quê? Ela já vai começar com o Vivi já. Eu fiquei melhor dano. Ah, melhor dano, parabéns. Rafael, melhor franco. Eu não fui nada, quer ver? Vai ver que eu não fui nada? Tá de sacanagem. Nossa, eu matei pra caramba nessa. Entendi, ô Pantinho. Fala alguma coisa aí, Rod. Perto de mim, como assim? Tá falando nada, hein? A gente tá morando na mesma cidade, mas não perto. Quer dizer, depende. Na Pandinha. Ela falou assim, eu não falo pra ninguém. Eu não falo pra ninguém quem eu sou. Aí eu perguntei, como assim, Adriano? Por quê? Segredos secretos. Aí ela falou, especialmente você que mora perto de mim. Tipo, mora na mesma cidade que ela, mas não perto, né? Só que tem isso. Ela pode morar num bairro perto do meu também, né? É. Por isso que ela pode ter falado perto de mim. É.
Eu moro no... Vai saber. Vai saber não. Sei em que bairro você mora. Que bairro que eu moro então, Pandinha? Que fala aí o nome do meu bairro. Ô, Ricardo, toma cuidado aí. Fala o nome do meu bairro ou fala, eu falo na referência do onde que eu moro. Toma cuidado aí, sabe por quê? Ah. Você pode estar dormindo, puxar uma faca do centro. Ô louco, não tem como entrar aqui em casa não. Ai, tudo trancado. Minha casa é uma cadeia, pra você saber. É, a gente tem que fazer um negócio aqui em 2004. 2004 não, fala aqui bairro pra mim saber se você mora perto de mim. Não, você tem que saber. Você falou que sabe onde que eu moro? Vai saber, não sei nem que bairro você... Ah, tá, agora entendi. Eu não vou falar o nome do meu bairro, mas eu vou falar uma referência. Centro. Eu moro no Santo Regina e tu. Santo Regina, onde que fica esse bairro? Aero Rancho. Santa Regina, Aero Rancho. Nossa, que bairro que é onde? Onde que fica, mano? Eu moro quase na frente do Horto Florestal, ô Pandinha. Sabe o Instituto Mirim? Que tem aqui no pé do Horto? Santa Regina, Santa... Será que é Santa Mara? Sei lá. Perto... Ah, pertinho do aeroporto. Nossa, só longe pra caralho. Não, o Thales mora no... Mora no... Qual que é o nome do bairro, né? No Sissu. Nossa, não sabe onde que é o Instituto Mirim. Mas sabe onde que é o Horto. Horto Florestal. De novo. Então, sabe a parte do Horto que tem a pista de skate? Não tem um prédio, sei de nada. Ah. Ai meu Deus, essa bandinha. Ah, só mais dois, vai. Mais um. Aí. Tá furado. Tá. No trabalho? É, só o trabalho. Só tem mais duas, só. Caraca. Ah, eu recebo hoje mesmo? De boa. Quer dizer, tomara que eu receba, né? Bobão, cai mesmo, hein, Pandinha? Ai, nossa. Diniz não fez seleção. Ah, porra, tio. Salve Vini, seja bem-vindo à live. Select your champion. Ah, não, pega. Droga, velho. Tyra. O Alisson pegou o seu carinha. Sai daqui! Viado. Ó, Pandinha, sai daqui! 4h21. 4h40 eu vou sair, hein? Viu, Vini? Aqui é 5h21. Hein? Hã? Quando for 4h43 eu vou sair. Uhum. Tem que tomar banho pra ir pra trabalhar. Aqui já é 5h21. Aham. Não foi ter sorte. Ainda bem que é perto.
Antigamente era longe, era lá no. Lá longe, perto da Polícia Federal. Beleza, vai abandonar de novo. Eu tenho que trabalhar, Pandinha. Como que eu vou pagar as contas? Customize your champion. Nossa, entrou um cara do outro país. O quê? Que bugueiro que eu vou entender. Na sua live? É? Hi, bros. Bro. Hi, bro. Hi, bro. Tem que trabalhar, né, Pandinha? Tem que pagar as contas, tem que ajudar em casa. Sei, desculpinha esfarrapada. Nada a ver, Pandinha. Agora é 4h22. Na Mirim. I defeated a Gorlok with my bare hands. These foes will be of little trouble. Ficar tô zoando. Ah, o Alisson pegou. O Alisson pegou quem? O Victor. Olha o Victor do Alisson, mano. Que louco. Oh, como que tem essa roupa aí, ô? Prepare for battle. Alisson. Como você ganhou essa roupa? Essa roupa aí. Ah. O meu já tá no 20 já. Sem que leve, ô Alisson. O seu, né? O seu no Paladins. Você é louco. Não te prendo, boneco? Não, no Paladins. Ah, tá. Ah, eu odeio aquele cara lá. 24 mil tem, né? First blood. Aí, matei um. Aleluia. Pode ir, vai embora. Ô louco, Pandinha, para com isso. Ai, quase matei. Quase roubei o kill. Matei um. Vinguei a morte do Vinho. Matei o carinha que você que te matou. Enemy triple essa morte. Toma, trouxa, vai ficar no fogo aí. Pronto, como que esse cara matou meu pai? O robô dele, né? Demora pra mudar, né? Bom, então, rápido. Ó, tá vendo? Corta, não corta nada, não. Ah, o cara veio me seguir, vamos matar. Overtime. O cara é da Rússia, mano. Caraca. O quê? O carinha que tá na sua live aí, o cara é da Rússia. O cara é russo? Você vai encerrar a live? Você não vai, hein? Vai jogando com o Alisson aí, pô. Não, eu tenho que sair também. Você vai aonde? Você vai ver. Hã?
Ah, tá, entendi. Matei 5. Eita, Vinícius! Morri 3. Eu morri uma. Point spawning. Aí, o Alisson é dos meus. Chegou há quanto tempo, Alisson, no PS4? 5, 4. 3, 2, 1. Ah, então tem. Você já tem o PS4 há 3 meses? Eu não tenho nem um mês, eu ganhei... vai fazer um mês ainda. Mas eu ganhei não, eu comprei. Vai fazer 3 anos. Ah, eu tô atirando. Não, não. Nível, você pensando que é nível de velocidade. Carrega, vida. Não, não, morreu de novo. Morreu. Matei ele. Toma! Enemy killing spree. Toma! Você botar os 4 mesmo, né, cara? Aham. Mais uma morte. Toma! Toma! Ah, moleque. Matei 3, um a menos, hein? Eu morri 3 até agora. Eu morri uma. Aê, matei 13. 14 agora. 14 em 1, matar o último. Vamos ganhar, vamos ganhar. Ai, não. Toma, 15. Eu sei. Aí eu vou morrer. Aí eu não morri, cara. Então eu não morri até agora. Carrega tudo. I'm not finished. Matei 17. Matei 16, morri uma. Olha o Alisson, mano. 17. Esse é meu? Mentira, não é não. Aê, 18. 18, uma morte, hein? Caraca, velho. Aham. Ah, tem muito tarde. Tá difícil também atrás. Ai, cara, tá. Aí, matei.
pequeno, caraca, velho. Nossa, passou na minha frente. Victory. Aê, time! Acho que dá tempo pra jogar mais um ainda. Esse daí ficou melhor. Eu tenho que ser alguma coisa dessa vez, hein? Que rapaz, morreu uma vez só. Só uma morte só. Eu também tenho que ser alguma coisa, hein? Tem que ser o tanque. Mas o cara também tem tanque. Vamos ver qual ficou melhor. Aí tem tanque. Não foi nada, que sacanagem. Ah, para com isso! Ah, os dois foram, mano. O Vini foi melhor tanque, o Wallace melhor dano. Ah, para, eu não fiz nada, mano. Ah, só uma morte, mano. Mais uma, dá mais uma. Caraca. Ah, para, não, tô puto agora, tô puto. Eu tô mais puto, mano, agora com isso. Quem tá me ligando? É. Oi, professor. Não, tô nada. Tava jogando videogame um pouco. Select a champion. Aham. Sim. Perto aí, ô. Onde é que é? Ah, sei lá. Tá, vai. Aham. Fernando. Sim. Uhum. Customize your champion. Entendi. Coloca um cone no meio, né? It is like a normal team, but with me in it. Ah, um portão no meio. Aham. Vai ter que ganhar essa, hein? The battle is about to begin. Ele vai fazer o oi. Ah, sim. Five, four, three, two, one. Let the battle begin. Tá. Tá. Beleza. Tá, falou. Foi. Só mudar o exercício só. É, você acha que ele deu a bola por quê? Voltei, gente. Era o treinador? É, meu chefe.
Me ligou assim. An enemy has drawn first blood. Não, ele é de boa. Ah, eu não sei jogar com esse cara aqui. Stop the payload. O outro pegou a Tyra. Não matei ninguém, porque agora eu morri mesmo. Eu também. Eu não sei jogar com um outro assim. Não tinha mais. Ah, os caras estão chegando já, mano. Ele falou que é outro, né? Só pra mudar o treino lá do ADC. Killing spree. Ah, matei pelo menos a ninguém. Você já teve campeonato aqui? Já pode ter de campeonato, né? Ano passado. Esse ainda não começou. Esse ano ainda não começou. Vai começar quando? Este mês. Seja bem-vindo à live, Marco. Onde é que eu tô? Daí, será que eu ganho? Ou aumentar? Hã? Daí, será que eu ganho? Não sei. Não sei jogar com esse carinha, mano. Tá com quantos anos mesmo? Eu preciso jogar campeonato. Ó, oh, Marco, ajuda aqui, eu não sei jogar com os carinhos, né? Ah, eu odeio isso aqui. Sai. Sai. 15 aê, matei dois antes de morrer também. Ajuda aí, Marco. 9, 8, 7, 6, 5, eu caí da escada e apareci. Ô, louco. 3, 2, 1. Overtime. Ô Marco, se eu receber hoje, comprar PSN de duas, hein? Aí eu te meto. Ô Marco, que jogo você tá mais... Tirando o GTA, que jogo vocês estão mais jogando? Você é Kelly, JP, eu Tiririca. Online também, é claro. Nossa, é claro. Ixi, pior que eu vou tomar banho aí, não tem que preparar aqui pra live dele. Ah, bicho, pior que eu vou tomar banho aí, tem que me preparar aqui pra live de hoje, que vai ser, né? Vai começar que horas, vai até que horas, o Marco? E daqui a pouco eu vou pro trabalho, né? Vou voltar só umas 8 horas por aí. GTA pra jogar assim. Ah, o Mad Max dá pra jogar junto igual GTA assim? Como que é? Nunca vi, eu vou ver depois. Ah, eu não sei jogar assim. Provavelmente das 8 até mais 6. Das 7 às 5 na verdade pra mim, né? Vai ser brilhadão então? Mas é mó fácil jogar assim. Hã? Killing spree. Ah, eu não sei, eu sou novo ainda. Eu consigo jogar só com a Tyra. Ai. Nossa, já morri, caraca, velho. É, se você começar às 7,
pra mim 6, né? E 6 horas eu não tô aqui, tô no trabalho. Ainda. Nossa, isso, matei 3, morri 6, mano. Essa não botou nada mesmo. Que a passada matei 19, morri uma. É, você deve jogar sem um PS4 há muito tempo, Marco. Eu comecei agora. Sem paladins, hein, Marco? Ah, é, também tô passando. Entendi, Marco. Ah, sexta-feira. Só se a gente for ver, tem um Ark. Acho que eu já ouvi falar esse jogo, mas não sei como que é. Caralho, você tem bastante jogo, hein, Marco? Point spawning in 15 seconds. Ô, Marco, sabe minha pandinha? 3, 2, 1. Sobrevivência com Johnson. Ah! E aí, entendi. Enemy killing spree. Mirage incoming! Ô, louco. Entendi. Beleza, Marco. Ô, Marco, eu tô saindo aí. Tem que trabalhar já. Vai ser 5 horas. Ah, melhor jogada. Como assim? Como assim, melhor jogada, mano? Você? É? Ah, meu Deus. Parei de jogar. 15 segundos remaining. Então. Eu tava na live do fute, eu fiz fute antes. Ela roubou minha mãe, cara. Falou pra minha mãe morar com ela, tá ligado? Perdi, vou ter que morar sozinho. Mas eu não deixo você nem que eu vou estar tudo, minha vida, minha privada entupida. Ô, oh, falou aí, Vini, Marco, ou Alisson e Marco. Mas sai de volta aí. Ó, oh, melhor suporte, Alisson. Aí agora não fui nada, viu? Chorando, né? Falei, Marcos, até mais tarde. Aparece lá nessa live depois. Então, vai morar aqui mesmo em Campo Grande. A Pandinha mora aqui, na cidade que eu moro. Que voz é essa? Como assim? É da minha mãe. Vai, Marcos. Ah, te mandou um oi, ô Marco. Dia 30 eu faço. Fala, mano. Dia 5. Para de falar de aniversário. Vou, né? Tem que trabalhar, né? Qualquer coisa, manda mensagem no WhatsApp, ô Marco. Ele te mandou um oi, mãe. Obrigado. Fala, obrigado, ô Marco. Qualquer coisa, manda uma mensagem no WhatsApp lá, Marco. Tô saindo aí. Falou, Marco. Falou a todos aí. Falou, Alisson. Falou todo mundo aí. É? Vou sair também. Falou, com certeza, Marco. Falou. Até mais, ô Marco, Alisson e Vini. Até mais.
Bye-bye. E chama a hora que você for entrar. Salve, Kelly. Chegou no final da live, Kelly. Ô, vem cá, me chama. Oi. Tá. Entrar. Tá. Ai, não bata minha mão. Tchau, Marco. Chama aí do Alencar. Pois é, tava fazendo umas coisas. Entendi. Mais tarde eu volto, Kelly. Tô indo trabalhar agora. Quer dizer, tô indo tomar banho primeiro, né? Se não, vai mais tarde. Mais tarde tô na live do Marco também. Beleza. Beleza, Kelly. Valeu. Valeu por me aparecer aí na live. Sério, a Lamadi foi eliminada. A Lamadi foi eliminada? Ah, não. Foi.